qualquer comunidade civilizada, existem os excluídos. Desde cedo, os excluídos têm problemas para se adaptar. Eles podem, às vezes, parecer invisíveis. Obrigado, hein? E também é difícil de encontrarem parceiros. Mas, apesar de tudo, os excluídos sempre buscam fazer contato. Ai, caramba! Que é um porco? Solicitamos a honra de sua amizade! E aí, princesa? Recebam nossos novos amigos! Tem coisa aí! Esses porcos são misteriosos e esquisitos, não acham? Essa é a parte deles que eu mais curto. Não confio neles! Ninguém pediu a sua opinião! Tem médico aí? Porque o cara aqui se queimou bonito! Os porcos estão levando os ovos! Zarpando pra Ilha dos Porcos! O que faremos agora? Tá perguntando pra mim? Você tentou nos avisar, mas não demos ouvidos. Vamos pegar nossos ovos de volta. Qual é? Somos pássaros. Somos descendentes dos dinossauros. Não nascemos pra ser bonzinhos. Cacetada! É, por aí. Pronto! Ai, eu vou sentir tanto sua morte. Descanse em paz, meu amigo. Agora é pra meter bronca! Tá na hora de se empolgar! Segura aí, porquinhos! Essa aí solta até fogos pelo rabo. Entrei! Guardas! Tem um pássaro vermelho nesses muros! Tragam ele a mim! Não é dentro dos muros, é no castelo! Não complica! Angry Birds, o filme! Eu não disse já! Chuck! Esse é um filme de terror! 12 de maio nos cinemas.